No próximo dia 24, nós teremos o julgamento em segunda instância do ex-presidente Lula, que foi condenado na primeira instância da Justiça Federal, na vara do juiz Sérgio Moro, pelos crimes de corrupção passiva e ocultação de patrimônio. Esse é considerado pelos estudiosos e observadores da política nacional como um dos momentos mais importantes da história recente do que diz respeito à disputa pelo poder. Seja qual for o resultado do julgamento do TRF4 no próximo dia 24, ele tem a capacidade de interferir decisivamente no processo político-eleitoral que se avizinha para o pleito presidencial de 2018. A figura de Jair Bolsonaro, apresentando um espectro político, não diria de um outsider, já que ele é político há mais de 30 anos, mas de um insider heterodoxo, com uma retórica de força, uma pauta calcada em elementos de conservadorismo moral e segurança pública, sobretudo defendendo soluções de choque para a segurança pública. Teríamos a candidatura de centro-direita de Geraldo Alckmin e outras candidaturas, como a candidatura de Marina Silva e potenciais outros pleiteantes. Se ele for condenado, provavelmente ficará inelegível, né, na lei das inelegibilidades, a lei da ficha limpa. E isso vai fazer com que o partido tenha que mudar a sua estratégia. Não mais apresentando a candidatura de Lula, eu estou dizendo se isso for decidido principalmente em caráter definitivo na Suprema Corte, o partido teria então que referendar uma candidatura, provavelmente uma candidatura de alguém do próprio Partido dos Trabalhadores. Digamos, o ex-ministro, ex-governador da Bahia, Jacques Wagner, ou o ex-prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, que seriam os nomes mais prováveis. Agora, existiria a possibilidade da esquerda se fragmentar, lançando várias candidaturas, Manuela Dávila, Ciro Gomes, Guilherme Boulos e N outros candidatos que competiriam pelo espólio eleitoral do lulopetismo. No que diz respeito a essa possibilidade, que parece ser a mais plausível, de uma condenação, se não unânime, pelo menos por 2-1, no TRF4 de Porto Alegre, o ex-presidente Lula ficaria de fora da campanha, mas continuaria a influenciar o processo político-eleitoral, apoiando um candidato ou fazendo campanha para ele, né? Percorrendo o país e reforçando essa estratégia de denunciar o processo como perseguição política. Por outro lado, isso fortalece a candidatura de centro-direita de Geraldo Alckmin, que vem mal nas pesquisas, mas que não teria grandes dificuldades, por exemplo, de se contrapor à candidatura de Jair Bolsonaro, que, muito embora tenha um apelo muito grande nas redes sociais, tende a ser hipervalorizada, já que Jair Bolsonaro não tem os recursos que tradicionalmente elegem o presidente da República no Brasil: apoio de congressistas importantes, chefes políticos locais como governadores e prefeitos de capital. Ele não possui uma ampla coalizão, também não tem, até onde se sabe, pelo modelo de financiamento de campanha via fundo eleitoral, não vai poder contar com muitos recursos. E o PSDB, pelo contrário, por cima das três grandes agremiações, junto com o PT e o PMDB, disporia de fartos recursos eleitorais, uma coalizão provavelmente bem mais ampla e o maior tempo de televisão. Então, um cenário eleitoral do qual Lula não é candidato beneficia a candidatura de centro-direita mais do que uma candidatura de extrema-direita, ao contrário do que se poderia imaginar.